Renato, na grama. Bola do Botafogo com o Souza. Tenta o drible em cima do Souza. Patrick driblou. Souza teve boa recuperação por baixo. É escanteio pro Sport. Brasileiro. Aí o Patrick. Patrick põe a bola à frente para o William. O William domina, faz a finta, chega na área. Souza, cirúrgico. Vai ali de fundo, faz o cruzamento, vem bola pra área, subiu pra cortar o Souza. Primeira troca do Botafogo com menos de 10. Velocidade, são 5 do Botafogo, 4 de roxo, lá vem a velocidade do Vina, pro lado, pro Léo Xu, devolveu no meio, Souza. Teria sido melhor, mas já sai ali no combate e sai jogando novamente o Souza. Tenta a bola. Acionando Eduardo. Olha o lançamento do Eduardo. Que bolão pro Lima. Invadiu a área. Rolou pro meio. Tem corte da defesa. Manda pra longe o Souza. Do Campeonato Brasileiro. Aí o Lucas Lima em profundidade, boa bola para o Breno. Breno tenta o cruzamento, chega Souza e tira. Foi mais alto com Jeromel. Também por elevação faz a bola chegar ao ataque. Souza quem domina. Juan. Vasco tenta um contra-ataque. Souza por baixo na cobertura.